Ô, Estação Montanha, boa tarde, rapaz, tudo de bom, tudo de belo, viu? Por aqui é J. Viana, PX7E1448, a estação fixa pro Natal, Rio Grande do Norte. Somente rádio e antena, a força da garganta, a pancada do vento, ok, meu nobre Estação Montanha. É, meu nobre, estou com Aquarius RP80, a antena é uma 5/8 de ondas, ok, meu nobre, só rádio e antena, ok, Montanha, dá um QSL, como tu escuta o J. Viana por aí, Montanha? Ok, J. Viana, escuto muito bem por aqui, viu? Escuto muito bem por aqui, o amigo J. Viana, né, por Rio Grande do Norte, sétima região. Muito bem chegado por aqui, tá bom, J. Viana? Também estou usando uma 5/8 de onda da Steel Brass, tá bom? E o Mag Sam MG990 pedal, ok? É, chegando de belíssima forma aqui, tá bom, Jota? É o Matheus Lago, a Estação Montanha, PX2, Quebec 3527, é segunda São Paulo, é Vargem Grande do Sul, tá bom, Jota? Comenta pra mim como tá chegando aí pra você, Jota. Ok, Montanha, chega escala cheia, viu, meu nobre? Escala cheia 99, pique de 8989, escala cheia por aqui, rapaz. É uma baita de transmissão por aí, viu, Montanha? Tá de parabéns, QSL.